A distribuição Suen. Bomba Relógio, a corrida contra o tempo. Versão brasileira, Álamo. As luzes. Desculpe, eu o assustei? Não faz mal. Quer alguma coisa? Sim. Ninguém parece ser capaz de consertá-lo. Um amigo me disse que você faz milagres. É um relógio valiosíssimo. Sabe quanto vale? Bem, eu nunca venderia. Pertence ao meu pai. Pensei que você fosse bem mais velho. Não parece um relojoeiro. Como são os relojoeiros? Eu não sei. Velhos, usam barba. São da Bélgica ou da França, sabe como é? Ah, sim, o dono dessa loja combina com essa descrição. É ele quem faz milagres. Eu sou apenas um bom impostor. Me avise quando estiver pronto, por favor. Doutora Anna Norman? É médica? Eu sou terapeuta. Psicanalista. Não parece uma analista. Como são os psicanalistas? Ah, usam barba, são belgas. Ah, eu tenho que ir. Estou atrasada para minha consulta. Por favor, faça funcionar.